Olá, eu sou o Dinos, professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática. Nessa videoaula, eu vou resolver a questão de número 146 de matemática da prova azul do ENEM 2017. Em um teleférico turístico, bondinhos saem de estações ao nível do mar e do topo de uma montanha. A travessia dura 1,5 minuto e ambos os bondinhos se deslocam à mesma velocidade. 40 segundos após o bondinho A partir da estação, ao nível do mar, ele cruza com o bondinho B que havia saído do topo da montanha. Quantos segundos após a partida do bondinho B partiu o bondinho A? Então, primeiro nós temos que observar que 1,5 minutos é 1 minuto mais 30 segundos, ou seja, 90 segundos. Um né? minuto e meio são 90 segundos. Então. Se o trajeto do bondinho completo leva 90 segundos e já o deslocamento do bondinho A ocorreu durante é, 40 segundos, quantos segundos faltam para completar o trajeto? Falta o deslocamento do bondinho B ser 50 segundos, pois é 40 com 50 que completa o tempo. De travessia que é de 90 segundos. Então, nessas condições, o bondinho B ele é, partiu antes do bondinho A 10 segundos. Alternativa correta letra B de bondinho ou B de bola. Bem, meus colegas, espero que vocês tenham gostado da videoaula. Até a próxima, se Deus quiser.